Homem é preso em Mossoró suspeito de cometer assaltos no RN, o Wesley Duarte, o VaptVupt, o Rápido na Informação, vai trazer detalhes aqui agora no Rota 172 para você. Vem de lá, Wesley! Tarde de terça-feira e uma munganga. Um peruano foi preso na tarde de ontem na cidade de Mossoró. A princípio, a polícia militar foi informada de que um veículo teria saído de um shopping aqui da cidade sem pagar aquela estadia. E aí, os condutores desse automóvel vinham de Mossoró e passaram aqui no posto 1 da Polícia Rodoviária Federal. O sargento Renix, juntamente com o 12º BPM, ficaram de prontidão, aguardando a passagem do automóvel. Quando o veículo tipo Palio, de cor branca, passou aqui no posto, os policiais fizeram aquela abordagem de praxe. Quando aí identificaram o carro e dois indivíduos no automóvel. Inclusive, vários celulares foram encontrados dentro do veículo. O motorista informou aos policiais que recebeu um chamado, é motorista de aplicativo, e recebeu a chamada do peruano para fazer uma viagem com ele. E aí o caso foi levado para a DEFU. A informação seria de que também um celular teria sido levado por um homem no Partagem Shopping, ou seja, o cara subtraiu o celular da loja lá do Partagem Shopping aqui da cidade de Mossoró. E aí foram encontrados dentro desse veículo diversos celulares. Todo esse material, inclusive um chapolim, que é um equipamento que inibe aí o travamento de carros, foi encontrado dentro desse automóvel, dentro do Palio de cor branca. O caso foi levado até a Delegacia Especializada em Furtos e Roubos, DEFU, de Mossoró. Por lá, o condutor do veículo informou que era motorista de aplicativo, tinha pegado essa corrida. Já o peruano não teve jeito, o motorista foi liberado e o peruano, ó, xadrez, viu, Carlos Cavalcante? Ele é um principal suspeito aí de ter feito aí vítimas. Inclusive foi encontrado diversos celulares com o mesmo e o chapolim. O peruano foi encaminhado para o Instituto Técnico e Científico de Perícia para o exame de corpo de delito. E posteriormente ele foi encaminhado para a cadeia pública de Mossoró, onde ficará à disposição da justiça. É mais um trabalho da Polícia Rodoviária Federal em conjunto com o 12º BPM aqui de Mossoró. E é destaque, notícia na tela do Rota 172. Agora, Carlos Cavalcante, eu quero saber a sua opinião. O que é que você acha desse peruano aí ter entrado aqui no shopping da cidade, não pagou o estacionamento e aí ainda subtraiu um celular. Inclusive, vídeos de câmeras de segurança mostram aí a ação em estabelecimentos de um homem aí subtraindo pertences aí das vítimas. Esse flagrante foi feito aí pelas câmeras de segurança. Agora eu quero saber de você, desse peruano aí, o que é que você acha, hein, Carlos Cavalcante? Merece ou não merece o chocalho, hein, Carlos? Ele não merece só o chocalho, não. Ele merece estar preso. Tá preso. Sabe por quê? Quer dizer que ele vinha praticando isso, Wesley? Já lá em Açu, foi? Ele começou em Açu? É verdade. Hein? Começou em Açu, terminou em Mossoró aqui no shopping. Ele merece estar preso. Viu? Preso.